Nacif, eu quero registrar essa sua coerência. Eu guardo até hoje nos meus arquivos, através das matérias jornalísticas assinadas por você no GGN, há os relatos que você fazia sobre aquele processo monstruoso do mensalão. Inclusive, uma dessas matérias é sobre uma funcionária do sistema penitenciário de Brasília que acabou contribuindo. Para salvar a minha vida, porque ela mandou que o médico me levasse para o IML para fazer exame de corpo-delito. De e eu, foi matéria que você publicou. Então você tem coerência. E eu respeito essa tua coerência.